Programa Recife Lo-Fi. Fique Lo-Fi. Saudações, estamos começando mais um programa Recife Lo-Fi aqui pela Frecanec FM, a rádio pública da cidade do Recife. Meu nome é Zeca Viana e a gente vai passar uma hora hoje ouvindo música independente pernambucana. Se você tem uma gravação, manda pra gente através do e-mail reciflofi@gmail.com e segue a gente também nas redes sociais, Facebook e Instagram. Você deve estar notando que eu tô com a voz um pouco rouca, peguei essa virose aí pré-carnavalesca também, alguns amigos aí também pegaram, né? Mas é isso aí, se preparando pro carnaval, sempre tem essa virose aí marota. Bom, a gente vai começar o programa de hoje ouvindo os três vencedores, os três primeiros lugares do Festival Pré-Amp 2019, né, que aconteceu lá no Paço Alfândega. E hoje também tem uma entrevista massa que Ricardo Vanderlei fez com Paco Fonseca, essa lenda aí da comunicação pernambucana. Quem nunca assistiu o bate-papo musical nas tardes aí da TV pernambucana, não é isso? Então é isso aí, vamos lá começar com Cássio Olli, Dobrado Sustenido, aqui no programa Recife Lo-Fi, e na sequência Ciba, Carvalho e Os Cafuçu, os três primeiros lugares aí do Festival Pré-Amp 2019. Programa Recife Lo-Fi. Fique Lo-Fi. De passo a passo eu passo em todo lugar. Passo a passo eu passo a marcha. De passo a passo eu passo em todo lugar. Tremendo o chão e derrubando ponte. Calor e ar baforando o horizonte. Tremendo o chão e derrubando ponte. Calor bafurando o horizonte. Calor e ar bafurando o horizonte. Minha alegria é um dobrado sustenido. E minha alma elevada a um tom muito maior. Minha alegria é um dobrado sustenido. We'll
seus filhos injustos perdidos no mundo de arranha-céu. Que sonham em voltar pra sua tribo, não lembram, mas sabem, vieram de lá. Vejo o que faço contigo, destruo tua mata e corto teu véu. Mas mesmo assim os teus galhos abraçam aquele que te faz sangrar. Dança, dança, dança.
É isso aí, a gente acabou de ouvir agora os três primeiros lugares do Festival Pré-Amp 2019, a gente escutou agora o Escafuçu, essa guitarrada aí, pegando fogo a faixa, antes a gente ouviu Ciba Carvalho com Mangaia e abrindo o bloco Cássio Olli, dobrado sustenido. Bom, a gente vai agora ter uma entrevista com Paco Fonseca, grande comunicador, grande nome aí da televisão pernambucana, também cantor e compositor. Ele bateu um papo com Ricardo Vanderlei sobre a trajetória dele. É um cara muito conhecido, ficou muito famoso aí em meados dos anos 80 para os anos 90, aqui em Pernambuco, né, na TV pernambucana. Um cara que realmente fez a diferença por fazer produção independente no estado, um dos pioneiros. E a gente tem muito prazer trazer o Paco Fonseca aqui na Frecaneca FM para bater esse papo com a gente. Então é isso aí, não sai daí, programa Recife Lo-Fi no ar, só começando. E agora no próximo bloco, Paco Fonseca. Programa Recife Lo-Fi. Fique Lo-Fi. Frecaneca FM, uma emissora da Fundação de Cultura Cidade do Recife. 101,5 Frecaneca FM. Programa Recife Lo-Fi. Entrevista Lo-Fi. Rádio Frecaneca FM, a sua rádio pública. Aqui no programa Recife Lo-Fi, a gente tem a honra de conhecer aqui um pouco mais do Lo-Fi original. Senhoras e senhores, com vocês, o incrível Paco Fonseca. Tudo bom, Paco? Ô, Ricardo, que prazer imenso. Parabéns aí pelo seu projeto. Parabéns à galera da Frecaneca, o programa Recife Lo-Fi. Tô encantado aqui com a proposta. Show de bola, cara. Tô muito feliz. Parabéns. É isso aí. Agora, tem muita gente que é de Pokémon pra cá, tem muita gente que é digital, e você é um dos primórdios do que se fala de comunicação aqui em Pernambuco, principalmente do final da década de 80, começo de 90, isso, até o início de 2000, se não me engano. E como é que você começou a embarcar nesse universo da produção independente e como é que você começou a produzir seus conteúdos e seus materiais? Rapaz, a história é muito, muito engraçada. Na verdade, eu sou da época da Arca de Noé, dos dinossauros, né? A história começou assim. Eu sempre toquei, cantei, né? Eu sou músico, sou cantor profissional, e um dia eu recebi uma proposta para ir cantar na Itália, porque eu já gravava músicas italianas, gravava música nordestina, pernambucana, sou nordestino, pernambucano de Recife, mas recebi uma proposta para cantar um período numa ilha na Itália chamada Sardênia, que é uma ilha dos sonhos, assim, sabe? Onde vai muita gente de muita grana e muitos artistas, muitos produtores mundiais, né? Nessa ida pra lá, eu também fui como modelo, trabalhando com um estilista de moda chamado Valentim, e acabei conhecendo o pessoal de uma produção de televisão. Eles tinham um programa lá, uma produção de um programa que no Brasil não existia, que era a MTV. E aí me convidaram para fazer algumas entrevistas lá, né, para falar de produção de clipe, porque eu estava produzindo alguns clipes de alguns artistas por lá. Gostaram e começaram a me convidar para dar muitas entrevistas. Então eu comecei fazendo, sendo entrevistado na MTV. Diga. Isso era que ano, mais ou menos? Rapaz, isso foi mais ou menos em 88. 88 para 89. E aí? Aí o seguinte, eu acabei sendo contratado para fazer um programa latino, né, era mais ou menos 15 países na MTV, e tocando clipe e comentando sobre os clipes.
né? Eu fazia comentários em italiano, a maioria era em italiano, e eu sacava muito de produção, porque eu já era produtor, já mexia com música no Brasil, tinha um conhecimento, e acabei sendo apresentador do programa de lá. Nesse intermédio, eu conheci um cara chamado Adolfo, né? Acabei virando amigo dele, porque ele era amigo de um grande amigo meu, um grande empresário que tinha na Europa. E depois de uns 4, 5 meses convivendo com esse empresário, foi que eu vim descobrir que era o Adolfo Bloch, que era o dono da Rede Manchete. E o Adolfo, em vez de quando ele assistia a MTV, via meus clipes, e Adolfo, vem aí, o que é que tu acha, coisa e tal. Ele fazia uns comentários, assim, bastante cartesiano, né? Ele era muito... Dê um exemplo de um comentário cartesiano. Ele dizia assim, rapaz, esse programa é... tem muitas imagens, né? Ele se mexe muito, porque o clipe tem uma dinamicidade incrível, né? Isso, era uma tendência que naquela época você tinha uma imagem um pouco mais parada. Isso. E com o começo dessa mudança musical, você tem uma imagem a cada segundo. Exatamente, é muito frame, ele achava aquilo estranho. Ele dizia, isso não vai dar certo nunca, esse Adolfo, isso aqui toca no mundo inteiro. É a música na base do vídeo, né? Uhum. Ou então assim, ele um dia ele disse, pá, depois que ele descobriu, né, que o programa tinha muita audiência, ele disse, vamos fazer um programa desse no Brasil, na minha televisão, que era a Manchete. E depois eu soube que ele era o dono da Manchete e vim produzir em São Paulo um programa chamado Paco Clipe. Eu queria botar MTV, mas aí não dava, porque tinha patente, tinha registro. Eu botei o Paco Clipe, depois botei o Bate-Paco Musical. E aí eu continuei gravando, produzindo meus próprios discos, né, minhas produções independentes. Hoje eu tenho 14 discos gravados. Esse programa, no caso, ele era só para Pernambuco ou ele era nacional? Não, esses primeiros programas, os primeiros 6 meses, foi o primeiro e único programa de Pernambuco feito aqui para todo o Brasil. E era satélite, né? Hoje em dia você bota no mundo inteiro pela internet, nem existia internet nessa época. Era satélite mesmo, porque a Manchete ela tinha duas cabeças de rede, São Paulo e Recife. Então eu podia gravar, eu produzia em São Paulo e mandava para todo o Brasil, como também eu fazia em Pernambuco e Recife, mandava para todo o Brasil. Então essa foi a estética do programa, deu certo a ideia, passei 3 anos na Manchete, foi aí que quando começou alguns outros grandes programas nacionais, e depois o Adolfo faleceu, né? O grupo Block já vinha meio ruinzinho das pernas, né, de Sons Block, e aí ele acabou vendendo e faliu, né, a Manchete, e a família acabou se desfazendo do grupo. Aí foi quando eu saí da Manchete, aí fui para as televisões locais de Pernambuco, aí continuei com o Bate-Papo Musical já no formato de auditório, sem ser o clipe, mantive também o Paco Clipe em algumas épocas, como na TV Pernambuco, mas aí depois fui para Bandeirante local, fui para Universitária local, depois eu passei mais 6 anos na TV Pernambuco local, com os 2 programas diários, era 1 hora cada programa, era uma loucura, né? Produção de 2 horas por dia ao vivo. Qual era os 2 programas? Qual era? Era o Paco Clipe e o Bate-Paco Musical. Qual era a diferença dos dois? O Paco Clipe era só videoclipe, era uma MTV de pobre, sabe? Botava os clipes lá, eu fazia comentário, em vez de quando chamava alguns críticos de gravadora pra comentar o clipe, fazer o lançamento. Muitas vezes era só clipe, um atrás do outro. Eu entrava, dava um alô pra galera. E o Bate-Papo Musical não. O Bate-Papo Musical era auditório, né? Os artistas iam lá, tocavam ao vivo, né? Dava entrevista, botava artistas plásticos, pessoal da literatura. Tinha uma outra dinâmica. O Paco Clipe era só videoclipe. E a partir disso daí, você começou a produzir esse conteúdo em TV e ficou nesse período no ar durante... Até quando, mais ou menos? Eu passei uns 15 anos, né, com o programa no ar. Eu tô fora de televisão já faz fazer 6 anos, que eu dei uma parada mesmo. Parei por vários motivos. Hoje, por exemplo, até uma coisa que a gente comentou aqui antes, bati um papinho, é que, porra, cara, quando eu ia pra rua fazer a produção de uma entrevista, como você tá fazendo agora... de TV, eu tinha que utilizar 4 homens. Era um cara para segurar o negócio chamado pau de luz, o outro para câmera, um outro para o playhack, que era o cara que segurava o gravador, era um gravador monstro, uma fita chamada Umatic. Vê que loucura, a fita era enorme, né? E um cara para fazer a produção. Ou seja, para fazer uma entrevista, mexia com 5 homens praticamente. Era 4 na parte técnica e eu apresentando. Ou então isso também cansava muito. Depois veio a era da... Saiu da Umatic, depois veio Betacam, pronto, isso aí. Aí depois veio a era digital e agora celular, que é o massa de todos, né? Todo mundo tem uma televisão e um rádio no bolso. Isso. E para lembrar essa época, quando você estava começando a produzir esse material... Você pode recomendar aqui agora um som pra gente curtir? Ah, cara, eu vou pedir um. Eu vou pedir um porque foi bem marcante pra mim. Eu conheci um cara no começo da carreira dele. O primeiro programa de televisão que ele participou.
Eu fiz um clipe com ele, ali atrás do Bom Preço, da Domingos Ferreira, em Boa Viagem. É, ele pisando na lama. Foi a primeira vez que Chico Sá se apresentou no programa de televisão. Ou então assim, sabe, a cidade cresce, né? Aquela música dele do Monkey Beat, aquilo era massa. Fred 04 tava com ele, sabe, o Otton. Foi um movimento muito legal. Então eu queria escutar o Chico Sá, que pra mim esse cara foi uma grande referência da cultura pernambucana. É isso aí, e daqui a pouco a gente volta para a segunda parte da entrevista com Paco Fonseca para o programa Recife Lo-Fi, aqui na Frei Caneca FM, a sua rádio pública. Cavaleiros circulam vigiando as pessoas, não importam se são ruins,
Programa Recife Lo-Fi. Fique Lo-Fi. 101,5 Frei Caneca FM. Frei Caneca FM, uma emissora da Fundação de Cultura Cidade do Recife. Programa Recife Lo-Fi. Entrevista Lo-Fi. Frei Caneca FM, a sua rádio pública, aqui no programa Recife Lo-Fi, a segunda parte com o Paco Fonseca, o grande apresentador e comunicador que ficou muito famoso entre a década de 80 e 90, principalmente por produzir um conteúdo que era feito de maneira independente na maior parte das vezes. E o que era fazer conteúdo independente nessa época e como é que está sendo fazer agora? Você pode falar alguma coisa pra gente? Cara, naquela época era quebrar pedra, sabe? Era uma loucura, porque primeiro assim, teve alguns momentos que eu fui contratado de televisão, eu era funcionário e a maioria das vezes eu produzia meus próprios programas. Então assim, eu tinha uma equipe de 60 pessoas e um vendedor que era eu, né? Que tinha que arrumar grana pra pagar cinegrafista, iluminador, câmera, cenógrafo, assistente de palco, a peste toda. Isso custava muito tempo e muito dinheiro. E, além de tudo, a tecnologia não ajudava. Pra você ter uma ideia, uma coisa impressionante, que pelo seu celular digital aqui, a gente saía pra fazer uma matéria, fazer uma baita de uma matéria, quando chegava na televisão que a TV tava com dropout, que é aquela fita machucadazinha, sabe? Aí tudo ia pro lixo, sabe? Era merda pura. Então, assim, era complicado aquela época. Eu acho que foi isso que me estressou bastante. Hoje não, hoje a coisa tá digital, tá light, sabe? Você olha, vê se ficou bom, faz de novo. A gente aqui já tentou 3 vezes, mais 5 se precisar. É verdade, hoje tá muito legal, tá rápido as coisas, né? A tecnologia tá ajudando bastante. E eu tô aí, assim, filho de peixe, peixinho é, né? Eu sou filho de diretor de televisão, meu pai foi diretor da TV Tupi e do Canal 11 também. Eu cresci criança fazendo meus desenhos de jardim da infância dentro de televisão. Já tô há 5 anos fora do ar, 6 anos vai fazer agora. E recebi uma proposta, não posso falar agora o canal ainda, mas uma proposta de um canal muito grande pra voltar com o Bate-Papo Musical, um programa de auditório grande, sabe? Com 3, 4 câmaras, grua, com orquestra, acompanhando a galera da cena pernambucana. E eu tô analisando essa possibilidade para ver se nós estreamos ele até novembro, entendeu? É um programa meio independente, é metade da televisão e metade nosso. Nós vamos ter que arcar com algumas despesas também, mas não é tudo nas minhas costas. Então estamos para voltar com um programa de televisão muito legal, bem produzido. Vamos ver o que é que vai acontecer. Tá um namoro, né? Vamos ver o que é que tá acontecendo. Pronto, e para celebrar esse presente, qual é o som que a gente vai curtir agora? Cara, já que a gente botou uma música boa, né? Chico Sainz é uma baita de uma referência. Bota uma música ruim minha, qualquer aí. Pega no www.pacofonseca.com.br. Pega qualquer música ruim minha e joga aí. Vai ser bom demais. Estamos aí. Vamos nessa, porque Recife Lo-Fi é raiz. Rádio Frei Caneca é a sua rádio pública. Saudade aqui também mata. Sabias como vai essa cabeça, esse coração, esse corpo? Queria estar aí só pra não ter que perguntar. Só sentir, e se quiser saber de mim, escreve. Saudade aqui também mata. Sabias como vai essa cabeça, esse coração, esse corpo? Queria estar aí só pra não ter que perguntar. Só sentir, e se quiser saber de mim, escreve. Saudade também. Vou segurar.
sorte, carinho, um pouco de saudade também. Você não dá essa sozinha. Beijão, sorte, carinho, um pouco de saudade também. Você não dá essa sozinha. Beijão, sorte, carinho, um pouco de saudade. Rádio Frei Caneca FM, programa Recife Lo-Fi, terceira e última parte com o nosso querido Paco Fonseca, o grande apresentador do Bate-Paco Musical. Paco, depois de um bom tempo fora, você percebe que muita coisa mudou. E você, nesses cenários que você tem percebido de produção, de conteúdo, onde cada dia está mais fácil a galera fazer algo, o que é que você enxerga de tendência? O que é que você enxerga que é coisa boa? O que é que você acha que isso daí tem a ensinar para a gente que já produz há um bom tempo? E por conta desses avanços de tecnologia, internet, meios de comunicação digital e tudo mais, estão interferindo e melhorando, ou até às vezes piorando, a nossa maneira de produzir conteúdo. E, em cima disso, até mesmo, o que é que a gente pode... Uma mensagem para quem está disposto a fazer como você, meter as caras e fazer a coisa acontecer. Pessoal, eu de formação sou radialista, né? Eu tenho uma paixão enorme pelo rádio. O rádio, para mim, é uma das maiores comunicações do mundo. Eu, para você ter uma ideia, eu conheço 88 países. E todos os países que eu visito, que eu viajo muito, né? Eu trabalho com marketing multinível, eu tenho loja de imóveis na Rua do Aragão. Ou então, sempre estou à procura de novas tendências para o meu mercado paralelo da música e da televisão e do rádio. Eu sempre vejo a galera de produção independente no mundo inteiro se virando com muito afinco, né? Com muita garra, como você está fazendo, Ricardo, como muitas pessoas têm uma capacidade imensa de alavancar cultura, alavancar comunicação. E eu acho isso uma coisa fundamental. Ou então as pessoas que têm um projeto. Antigamente, você basta ter uma ideia e uma câmera, você tem uma ideia e um gravador na mão de áudio. Bicho, é ir pra rua produzir, pegar matéria, pegar notícia, dar chance para os artistas que não têm acesso às grandes rádios. A produção independente em todos os setores, ela é muito sacrificada, mas a tecnologia, a internet, tudo facilitou muito. E hoje as pessoas estão mais assim, dispostas a ouvir e ver a coisa que ela não vê normalmente nas grandes redes. Ou então a produção independente, ela tem uma saúde fantástica, tá entendendo? O programa de vocês tem uma baita de uma audiência. A Rádio Frei Caneca está no caminho certo de abrir espaço para pessoas como vocês, com esse tipo de projeto, e é por aí. Não pode abrir mão disso, sabe? Nós temos que continuar na nossa luta, promovendo, divulgando, produzindo. Não importa o recurso que você tenha, o que importa é que você faça. Tem algum artista assim que você indique que tem essa pegada daquilo que você está vendo, que é a produção independente de gravadora, independente de estar no mainstream, estar no universo do grande, assim, mas que você vê que está fazendo um conteúdo, se virando e está fazendo valer a pena, e as pessoas vão ouvir a mensagem dele? Cara, na verdade, hoje, existe dois tipos de artista. Tem uma minoria que tem gravador empurrando o cara com muita grana. 95% do artista hoje, ele é independente. Na verdade, ele não é independente. Ele é totalmente dependente do esforço dele, né? Aquele lance de independente acabou. Ele é totalmente dependente do esforço dele. Hoje, todos os artistas, praticamente, cara, eles vão pro estúdio, produz seu disco, vai na internet, bota pra tocar, vai nas rádios, através de mandar o link da música, procura programas independentes. Aqui em Pernambuco mesmo tem uma cena interessantíssima que você tem uma ideia, bom, se você visitar a parte bastante popular da cidade, o pessoal chama as gafieiras, coisa tal, os brega, cara, o que tem de banda de brega tocando que não toca em rádio, fazendo show. Essas pessoas estão comendo, estão vivendo disso, são pais de família, são mães de família. Ou então assim, você vai no São João, tem um monte de artista talentoso na época do forró, que nós somos o celeiro do forró, também tocando, fazendo show, que não é aqueles medalhões, entendeu? Mas assim, quase todo mundo tá nessa vibe aí, tá produzindo independentemente, tá tocando, tá levando, e a internet deu essa baita dessa abertura. Tem cara que tem sucesso
estourado, mas sem tocar em nenhum canto. Quando vai pra rádio, já fica mais fácil, porque a rádio, ela já tem essa peneira do povo. Ela já viu, não, o povo quer esse cara aqui, quer essa banda, quer aquela... Aí dá aquela alavanca. Ou seja, praticamente hoje o Brasil, ele circula numa estética de produção independente quase tudo. De televisão pra rádio, pra cantor, peças de teatro, quase tudo tá independente, sabe? Isso é muito legal. É ruim por um lado, porque você tem que suar mais, né? Você tem que lutar mais, não tem mais aquele empurrão daquelas gravadoras, mas o resultado é muito gratificante, porque dividiu a fatia. Antigamente você encontrava 2, 3 artistas estouradão e ninguém conseguia ter acesso. Hoje todo mundo consegue fazer sua feira, vive, sobrevive com um pedacinho de cada fatia. E ainda tem uma vantagem, né? Você tá fazendo, não é aquilo que disseram que você tem que fazer. Você tá fazendo aquilo que você quer fazer, né? Muito bem colocado. Antigamente, por exemplo, eu gravei músicas contra a minha vontade. A gravadora chegava e dizia, olha, bicho, tu vai gravar isso aqui porque isso aqui vai estourar. Eu olhava assim, puta merda, que horrível aquilo ali, sabe, cara? Horrível, né? Mas eu tinha que gravar porque a gravadora queria que eu gravasse aquilo ali. Hoje não, você vai no estúdio, produz uma música, você tá afim, de repente ninguém gosta muito e acaba você tendo um resultado tanto psicológico como também de mercado. E para finalizar essa conversa muito boa, Paco, qual é o som que a gente vai curtir agora nessa quinta-feira à noite, com reprise ainda no sábado, para a galera celebrar esse momento aqui em que a gente aprendeu um pouco mais sobre uma cena e um conteúdo que existia antigamente e que, à medida que o tempo foi passando, muita gente terminou esquecendo, mas que a gente tem a obrigação de sempre lembrar que aconteceu, porque nada surgiu sem ter um referencial. Legal. É, pedir novamente uma música minha, sacanagem. Pedir é perder a audiência. Vamos diminuir. Sacanagem. Mas vamos fazer uma homenagem à terra do forró, né? Dominguinhos. Cara, Dominguinhos era incrível, né? Ele deixou um legado fantástico, uma música de qualidade, uma música acústica. De repente, alguma coisa que tenha Dominguinhos e seu Luiz tocando junto seria uma boa pedida. E com isso, e com esse forró gostoso, a gente encerra essa entrevista histórica do Recife Lo-Fi. Para vocês aí, ouvintes da Rádio Frei Caneca, é com vocês aí do estúdio, Rádio Frei Caneca, a nossa rádio pública. Um abraço, pessoal. Olha, pare do coqueiro quando o vento dá. Olha, o tom da jangada nas ondas do mar. Olha, pare do coqueiro quando o vento dá. Tem que ser meu. Por que é seu? Porque é seu. Quem tem que ser meu? Ah, você quer o chachá? Agora é meu. Então tem que chachar pra ganhar. Chacha. Entendeu? É comigo mesmo. Quem tá todo? Quer o chachá de volta? Chachá sempre foi meu. De jeito nenhum, mas agora é meu. Ah, eu perdi. Quer tomar? Quero. Então tem que mostrar no pé de novo. Eu já tô velho pra ir. De jeito nenhum, tá cheirando na brasa. Eu inventei chachá pra vocês, cabanô. De nada. Eu já tô meio fuçado. Com quem é que eu aprendi? Eu comigo, aprendeu comigo. E depois? Ah, será que ainda chacha? Toda hora. Deixa eu ver. Olha a pisada.
Programa Recife Lo-Fi. Entrevista Lo-Fi. 101,5 Frei Caneca FM. Frei Caneca FM, uma emissora da Fundação de Cultura Cidade do Recife. Programa Recife Lo-Fi. Radiografia Lo-Fi. É isso aí, tivemos essa entrevista aí que Ricardo Vanderlei fez com Paco Fonseca, grande nome da comunicação pernambucana, e a gente espera que ele volte, né, à TV em breve aí. Bom, e a gente vai agora de radiografia lo-fi, carnaval chegando, e a gente está trazendo para vocês aqui o álbum Robertinho no Passo, de 1978, gravado em parceria com Hermeto Pascoal, que inclusive tem Israel Semente na bateria. A gente vai escutar algumas músicas aí desse disco, lembrando que o carnaval está chegando. Brinque com responsabilidade, não só com os outros, mas com você mesmo. Se cuide nesse carnaval, ok? Bom, vamos lá então escutar Robertinho do Recife, o disco Robertinho no Passo, 1978, aqui no programa Recife Lo-Fi, na Frei Caneca FM, a rádio pública da cidade do Recife. Programa Recife Lo-Fi. Radiografia Lo-Fi. Thank you.
É isso aí, a gente escutou agora Robertinho no Passo, disco de 1978 aí, em parceria com Hermeto Pascoal e Israel Semente na bateria. A gente escutou Robertinho no Passo, Nenhum Talvez, Vassourinha, Caboclinho e Frevo dos Palhaços, encerrando o programa Recife Lo-Fi de hoje, que teve trabalhos técnicos de Alexandre Henrique, Ricardo Vanderlei e o Zeca Viana na locução e produção de Camila Taide. Lembrando que o programa vai ao ar toda quinta-feira às 8 horas da noite, com reprise aos sábados às 16 horas. Vou me curar dessa virose aí pra gente se encontrar no carnaval. Brinque com responsabilidade e até semana que vem. Tchau. Programa Recife Lo-Fi. Fique lo-fi.